tarde, aventureiros. Sou o Roberto. Oi, sou a Márcia. Somos do canal Aventureiro Sem Destino aí. Hoje vamos gravar aqui a prainha do Telespire para vocês verem. Vamos fazer um wild camp e vamos posar aqui o pessoal aí. E é isso aí, vamos para colocar no YouTube para vocês aí. Não deixe de se inscrever no canal, deixar aquele like e compartilhar com os amigos aí. É isso aí. É isso aí. Falou, pessoal. É isso aí, o aventureiro sem destino. Igual eu falei na abertura aí, vamos posar aqui na prainha do Telespire. Trouxemos algumas carnes aí, refrigerante, algumas bebidas aí pra gente tomar aqui. E vamos ficar por aqui mesmo. Ó, pra você ver. E é um lugar bom. O pôr do sol tá se pondo já. E vamos armar as barracas aqui, pessoal. O cara já fizeram já o... Estão fazendo fogo lá. Essas aqui já tá passando repelente, que tá com medo dos pernilongos aí à noite. Dando comida já. Né? Não passar, senão. Essa irmã, você já passou também ou não? Essa aqui é do Roberto, tô segurando. É, não tô vendo. É isso aí, ó. Esse carro aí. Uma latinha aí, Mico. Esse camarada aqui já acabou de jogar uma lenha no fogo lá, já fez o fogo, né? Tô esperando ele jogar a carne pra mim já beliscar. É, ó. Vai derrubar a árvore, né? Ele veio aqui, veio encostar a caminhoneta aqui, bateu nessa aqui, a árvore chegou a entortar, ó. Você viu? Tá até torta, ó. Ah, não é essa aqui? É outra, olha lá. A sorte que ela é meia podre, cara, não sei como não caiu. A sorte que ela é torta, e é torta. Rapaz, se pegar... colocou pra frente, tava muito pra trás. Agora se pegasse num prego, se pegasse num prego desse aqui, tava ferrado, ó. Aí eu ia arrastar, arrancava a árvore. Você viu? Não, o trator. Aí, você... As mesas estão aqui, fogo aceso, só jogar a carne na brasa. Ali ó, o puleiro pegar a paca ali ó. Esse aqui vai ter que deixar queimar e ela baixar. Queima bem, ela vira brasa, a gente já só. Aí coloca um carvão no meio. Tu que vai ser o churrasqueiro hoje ou tem? Vai, já... Eu não posso, já fez o fogo. Já fez o fogo? Já certo. Então, seu Valdecir, o nosso churrasqueiro oficial tá aqui, né? Eu quero aquela carninha no tipo hoje, filé, hein, cara? Tá pecada. Tá pecada, mas não, é. Coraçãozinho aí. De noite vamos revezar ali, tem o puleiro da paca. O churrasqueiro é o polaco. Olha o puleiro da paca, ó. E paca, ó, o polaco disse que fez o fogo, agora o seu Rogério assa a carne e o nosso garçom aqui, ó. O pior sempre. E o outro aqui tá numa cadeira de... Opa! Olha a cadeira que o cara sentou aqui, né? Aqui é, cara. Olha. Olha a cadeira, a ele acha que tá no, lá em Hollywood, ó. Põe a latinha aqui, ó. Cinema. Diretor de cinema de Hollywood, meu. Opa, tamo junto. Vendendo a cadeira de 200. Aí tamo, meu. É isso aí, o fogo tá grande lá, ó. Ó, o pessoal do canal Aventureiro Sem Destino aqui, é um lugar bom de vir. Tem um espaço bom pra armar barraca aí. Dá pra, cabe trailer, cabe tudo que é tipo ônibus. Motorhome aí, ó. Pessoal dos motorhome aí, ó. Não deixa de conhecer a prainha do Telespire.
O rio tá cheio, mas é um lugar bom aqui. Dá pra molhar o lombo aí. Pôr do sol. Tá se pondo lá, ó. E é isso aí. Vamos passar a noite aqui, vamos posar aí. A noite eu filmo mais um pouco pra vocês aí. Conversa é curtinha, é a coisa que mais eu detesto. Ver homem barbado fazendo gracinha. É, Magali? Vamos mostrar o assador aqui, ó, tá? Essa aqui é uma carne com um tempero caseiro aqui do nosso do polaco aqui. Tempero caseiro, vamos experimentar daqui a pouco, hein? Mas deve estar muito gostoso, tá cheiroso, hein, mano? O Ivanildo aqui tá clareando com... Só na luz. Aí, pessoal, aqui é um rio de campo mesmo, não tem infraestrutura, mas nós fazemos... Tem dar certo aqui. O fogo tá bonito, né, senhor Jair? Tá. Quem fica o cor é o rio. Quer apanhar o tijolo lá e apanhar ela lá? Tá bonito, né? Deus do livro. Não posso me compreender. Eu nasci no mês de agosto, mas foi só para sofrer. Oi, lai, lai, lai. Da minha infância e a minha. É isso aí, pessoal, gravando um pouco à noite para vocês aí, o canal do Aventureiro Sem Destino no YouTube. Amanhã gravo um pouquinho de dia aí. Vamos tomar um café da manhã aqui também. E é isso aí, falou. Vai, senhor Jair. É, Aventureiro Sem Destino, vamos filmar um pouco da cama dos aventureiros aqui que tá posando com nós aí na beira do Telespire. Uns aventureiros aí arregou e já foi dormir na casa. Outros vão passar a noite aqui. Falou! Roberto! A cama dos aventureiros. Minha cama agora tá meio bagunçado, mas é isso aí. Dorme que é uma beleza. Gente, agora a gente vai mostrar minha barraca. Então vai lá. Essa é a tua barraca? Olha. Bonita, né, galera? Isso aí. Mostrar a cama do polaco aqui. Ajeitado. Vamos lá então. Mostra lá. A cama da Débora aqui, a outra ajeitada até aqui. Nossa, colchãozão bom. Estou me sentindo humilhada porque a minha não tá tudo isso, não. Você aqui? Quer dormir? Tranquilo, né? Vou mostrar pro pessoal. Thank you.
A Nina já foi dormir? Vambora. E aí? Vambora? Alô, aventureiro sem destino. Não deixa de se inscrever no canal, hein? E aí, pessoal do canal Aventureiro Sem Destino 11, arrumando a cama já, que pousou aqui, ó. Tá ali minha feinha arrumando a cama. É, Marcinha? É, arrumando a cama aí. Outro tá dormindo ainda, outro levantando. Um tá enrolando o colchão lá, ó. Colchão inflável. Outro tá na fila do banheiro, na fila do toalete. Ó, pousou tudo nós aqui. Um dormiu dentro dos carros, outro na barraca. Nossos guardião aqui. Aí, pessoal, a bagunça ficou hoje à noite. Fizemos um churrasco aqui, ó. Tem várias churrasqueiras com as mesas. Aí hoje em dia vamos fazer uma limpeza aqui, né? Tomar o café da manhã daqui a pouco. Daqui a pouco eu filmo mais pra vocês. Tem um cara dormindo dentro da caminhonete aqui, ó. Vou pegar aí no flagra aqui. Acho que tá dormindo ar condicionado, rapaz. O outro tá ali dentro, ó. Não dá pra ver muito. Né, Léo? Uhum. Dormiu bem? Sim. Dormiu onde ali? Ali na barraca, eu acordei uma vez, depois eu até dormi, depois eu acordei agora e não vou mais dormir. Oi, mas passou bem a noite, né? É. Então tá bom. A barraca que o Léo dormiu é essa aqui. Já pode desmontar só, só falta desmontar a barraca agora. É isso aí. Já tiramos pro chão, quase tudo, agora só falta a barraca ali desmontar. Então é isso aí, vamos lá. É. E aí, aventureiro sem destino, vamos tomar um café agora, né? Café da manhã é reforçado, ó. Hã? Até a toalha é bordada, aventureiro sem destino. Né? Dona Márcia aí que fez, né? O bordado. É isso aí. O senhor Gerson, o seu Valdeci não quis ficar aqui, né? Quis tomar um café na panificadora. Nós estamos no meio do mato, nós vamos tomar aqui mesmo, né? É. Massagem grátis aqui nesse mascote nosso aqui. É verdade, não pode dar. Olha a minha tranqueira. Você viu? Lá na paleta, e pessoal do canal Aventureiro Sem Destino, né? Acabamos de tomar um café aí, faz umas 2 horas. Agora o pessoal já tá colocando uma carne no fogo ali. O toalete nosso aqui é meio desapropriado, mas dá para usar. No meio do mato aqui, tá muito bem. Esse aqui é nosso mascote. E é isso aí. Pousamos todos aqui. E foi muito boa a noite. O rapaz já tá colocando a carne no fogo ali. Café da manhã sobrou um monte de coisa ainda.
Aí nós faz o café das três. Márcia mexendo no zap. Isso aí não tem jeito mais. O pessoal aqui já colocando a carne no fogo aí, né, meu? A carne já tá no fogo, moço. Agora é linguiça, só que já tá comendo. Olha, ó. Uma picanha aí, uma asinha. O outro aqui já tá numa lata de cerveja, que é o café da manhã Boêmia dele. Boêmia sem álcool. Boêmia sem álcool. Esse não toma com álcool. E é isso aí, pessoal. Tem dois cantores das andorinhas ali, ó. Ó, pessoal, o pessoal gravando, jogando um truco aqui também, doido aqui, ó. Um já levantou pra 12, pra 6. 12, 12? 9! É isso aí. Tem que ser assim, não vai trepar em cima da mesa, não. Os caras correram, os caras correram. Correram? Só cagaram, correram. Aventureiro sem destino. Dança super bem. Eu vou deixar você embora, nossa minha, matando o seu pescoço. Deixar você embora, nossa minha, matando o seu pescoço. Isso é barão. Ó, pessoal do canal Aventureiro Sem Destino, tomemos café da manhã, assemos a carne, agora o nosso almoço vai ser um carreteiro aqui, ó, produzido pelo pessoal do canal Aventureiro Sem Destino, aí, ó, Dona Márcia. Não parece, mas aquele carreteiro que a gente vai comer ali foi feito nesse fogãozinho aqui, ó. Olha o tamanho do botijão. E é isso aí. Esse tá aqui, é minha. Um palmitinho aqui pra acompanhar e uma salada de tomate. Aí, pessoal do canal Aventureiro Sem Destino, estamos deixando aqui mais essa bela prainha aqui no Telespire, Mato Grosso. Vamos seguir viagem agora, estamos arrumando as coisas já. Tem um lugar muito bom para acampar aqui, ó. O que vim aqui tem um espaço muito bom aqui. O pessoal aqui são bacanas. Tem umas 20, 30 churrasqueiras com mesa para acampar aqui. Márcio, vamos conhecer a prainha ali, né? É, vamos descer lá pra ver. Ó, pessoal do canal Aventureiros, estamos indo embora já. Vamos descer aqui mais uma vez aqui. Aí gravando agora pra vocês verem como que é a prainha do Telespire aqui. Eu não entrei na água hoje porque ela tá meio suja. Não tá muito limpa. Olha só que legal embaixo, ó.
Aventureiro sem destino, vamos ficando por aqui então, né? A gente vai embora, né, Marcia? Embora, descansar um pouco, a festa foi boa. Não deixa de se inscrever no canal, né? Se inscrever no canal e deixar aquele like lá, se gostarem dos vídeos. Falou, pessoal, até mais. Até outros vídeos novos aí. Valeu.